Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Meu nome é Ismael Lima, esse é o nome do meu canal, estou aqui mais uma vez fazendo esse novo vídeo. Eu quero agradecer desde já os meus 335 subscritos, sempre está visualizando meus vídeos, fique comigo até o final desse vídeo, vai ser muito legal. Estou precisando de mais 5 pessoas para subscrever no meu canal, quem vai ser o primeiro a me dar uma força aí, vou esperar um pouquinho. Valeu, obrigado pela força. E você que não é inscrito no meu canal, vem aqui do lado direito do seu celular em subscrever, aperta aqui. Tá vendo de vermelho lá direito do seu celular e subscrever? Aperta aí, aciona o sininho para todos, vai aparecer um sininho. Se você não apertar o sininho, não vai aparecer a notificação toda vez que eu gravar um vídeo para você, tá bom? Valeu, forte abraço, dá o like, o joinha aqui, o like de preto, aperta aí o like. Guardar um pouquinho. Obrigado pela força. Eu vou estar louvando esse louvor aqui, mais uma vez cantando. Deus é tremendo, é um louvor antigo dos anos 90, da Chile Carvalhais. Quem conhece a Chile Carvalhais aí, comenta alguma coisa aí. Deixa um comentário aí, quem gosta da Chile Carvalhais. É um louvor antigo, há mais de 20 anos atrás aí, ó. É um louvor que quando a gente cantava, Deus falava nas nossas almas, na nossa vida, né? Nossos pais aí, da época dos nossos pais, 20 anos atrás, né? Quase chegando a 30 anos. Eu vou falar um pouquinho da letra desse louvor. Esse louvor, ele fala na letra referente que Deus é tremendo nas nossas vidas, né? Não se preocupe, meu amado, que o mundo está vivendo um caos aí, a questão da Covid-19 aí, não esquenta a cabeça, que Deus está no controle de todas as coisas. Lógico, vai ter que fazer nossa parte, tomar os devidos cuidados aí, usar máscara, passar álcool gel na mão, sempre está passando. Vamos cuidar da nossa saúde também, né? Vamos fazer nossa parte, que Deus faz a parte dele, né? Sempre não esquece de orar a Deus, ajoelhar no pé da sua cama aí, onde você quiser aí, para estar pedindo para Deus guardar a tua família, a nossa família, tá bom? Sempre estar tendo fé em Deus, tá bom? Nunca não ficar murmurando, não vai adiantar nada, né? Vamos estar louvando ao Senhor agora, tá bom? Deus é tremendo. Quando preciso, chamo por Ele. Ele me ouve, me atende, é fiel, não me esqueceu, vai me ajudar. Companheiro, melhor amigo, Deus verdadeiro, maior abrigo, maravilhoso Jesus, leão de Judá. Esse Deus é tremendo, forte e não falha, pra salvar o homem entre a terra e fornalha. É poderoso, mandou desceu lá da glória, me deu vitória. Só
isso aí, espero que vocês gostaram desse louvor, louvor maravilhoso, louvor antigo aí, você gosta do louvor antigo, deixa um comentário aí, dá o like, não esquece de subscrever no meu canal, quem não é inscrito, forte abraço, até o próximo vídeo.